Beleza? O que, que então? Fã do Pedro, trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com o Forte Mine, mano, mano. Sim, esse minigame que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Forte Mine aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo, mano. Hoje a gente tá aqui com o modo dos Vingadores, mano. Sim, o modo dos Vingadores que tá vindo aí pro Fortnite e vai ser muito legal. Tá todo mundo ansioso pra esse modo e a gente também. Então, a gente trouxe aqui pro Forte Mas, mano, pra você que não sabe como funcionam as regras do Forte Mine, aí vai elas. Então, mas lembrando que a gente tá aqui com as armaduras dos heróis. Então, vai ser um pouquinho diferente aí, mano. Vai ser muito da hora. Mas vejam aí as regras. As regras são simples, é praticamente igual a Fortnite: todos os participantes irão pular do ônibus, e todos eles vão cair lá embaixo no mapa para se equipar. Depois de 3 minutos, o PVP vai estar valendo, e que vença o melhor. Bem, a gente vai começar aqui, entendeu? O Forte Mine aqui, tá ligado? Os Vingadores, o Coruja tá de Homem de Ferro, o Paulinho tá de Homem-Aranha E, mano, eu já vou começar aqui e vou pular nessa montanha Tô nem aí. vou pular nessa montanha aqui Porque, mano, eu não conheço esse mapa Eu não conheço esse mapa, então eu vou descer Eita, pega aqui o negócio, será que tem mais baú pra cá? Deixa eu ver se tem mais baú pra cá Eita, tem baú aqui dentro, já vi baú aqui dentro Mano do céu Opa! Nossa, que bom. Isso aqui é bom porque. Deixa eu ver aqui. A gente só pode usar três é, armas, entendeu? Então isso aqui é muito bom mesmo, mano. Ó, a gente tá aqui no mapa de, Fort... de, Fort... de, Fort... de Fort... Fortnite, entendeu? Uh, atualizado, entendeu? E a gente tá no mapa diferente e tal, porque esse aqui é o mapa que o Paulinho usa. Então é um mapa bem bonitão. e Espero que vocês gostem. Mas, mano, eu tô representando aqui a Capitã Marvel comentei aí, comentei aí, Quem vocês torcem para ganhar isso aqui? Tem capitã Marvel, tem o Homem de Ferro, tem o Thor, tem o Homem Formiga. Então, coloca aí nos comentários a gente que eu vou estar tá lendo tudo, beleza? Vou estar tá subindo aqui para ver se a gente acha mais alguma arma. Deixa eu abrir aqui. Opa, achei mais uma. Achei mais munição, então vou levar a munição. Eu, eu acho que eu vou fazer estratégia de ficar aqui em cima dessa árvore, porque a gente pega a visão do mapa todo. Eu não conheço o mapa se ele tem lugares uh, escondidos, então eu acho melhor a gente ficar por aqui E ver se a gente encontra alguém, tá ligado? Mano, eu tô representando a capa Tô vendo um alinho, tô vendo um alinho, Só que eu não vou atirar porque... Deixa eu ver a Mirinha Ah, a Mirinha é ruim pra caramba, galera Olha isso, ela só dá uns... Ih, o Corujão lá Eita, BR Corujão tá ali, ó, perigoso, moleque Perigoso, só dei pra dar uns sustinhos mesmo Galera, porque, mano do céu Essas armas que são novas, entendeu? Então, uh, eu não sei utilizar elas muito Então, meu Deus, mano tá ah, tô vendo o coruja ali, ó. Eu vou ficar quieto aqui na minha, mano. Olha. Eu de Capitão Marvel, velho. Torçam por mim, beleza? Que eu acho que a Capitão Marvel vai dar um pau no Thanos também. Então, torçam por mim. Ó, ó, ó. Beleza, eu vou carregar. Parece que ele tá de sniper. Então eu não vou dar cara nenhum. Ó, ó, ó. Ai. Filho da mãe. Parece que ele tá de sniper, galera. Então não é muito bom aquilo lá, não. Cadê o coruja? Ai, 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 Beleza, beleza. Deixa eu sair pra cá. Deixa eu sair pra cá, quem tá atirando em mim. Uh. Beleza, beleza. Tá. Vamos tomar mais cuidado, gente, porque o coruja tá aqui embaixo e a gente tem que tomar bastante cuidado. Deixa eu ver se eu acho mais alguém por aqui. O coruja é bom nas armas. Só não sei nessa, mas ele é bom nas armas. Beleza, beleza. Deixa eu ver se dá cara aqui, ó. O corujinho se der a cara aqui já tá ferrado já. Ele deu bastante tiro. Agora ele me deu bastante tiro. Nossa, ele deu muito dano agora. Meu Deus do céu. Tá. Eu vou ficar aqui na minha, gente. Vou ficar aqui na minha, entendeu? Por enquanto. Nossa. Eu não sei o que eu faço, mano. Porque eu tô sem meus poderes. A Capitão Marvel tá sem poderes aqui, não saia voando pra tudo que é canta aqui nesse mapa. Ó, o Arp tá chegando um pé do coruja ali. Né? Será que vai acontecer uma batalha? Eu não sei, hein? Eu não sei mesmo. Cadê? Eu tô com medo do coruja subir aqui, essa, Esse negócio. Vem aí, Ai, nossa, mano. Complicado. Complicado de acertar de longe, mano. Não tem mira, não tem mira pra saber se você tá acertando ou não. E o coruja, está tá subindo, mano. Hum, tem uma casinha ali, hein? Deixa eu ver se tem, se tem alguma coisa nessa casinha aqui. E era tudo o que a gente precisava, galera. Era tudo o que eu precisava. Era isso que eu precisava. Meu Deus, achei melhor a melhor arma desse jogo. É mais sniper. É mais sniper, agora os caras estão ferrados. Que sniper tem mira, eu acho, né? Tem que ter. Deixa eu testar aqui em cima pra ter menos perigo. Beleza, beleza, beleza. Deixa eu ir pra cá. E boa, deixa eu ver. Uh, boa. Essa arma que é boa. Essa arma que é boa. Só que o porém é. Tem gente chegando aqui por trás, eu acho. Hein? Hum, iPizola. A Episola tá com medo ali já, né? A Episola. Hum, vai dar cara aí. Olha que filho da mãe. Mano, que filho da mãe. Olha o que ele tá fazendo. Nossa, é mancada, hein? Não vou ficar aqui na minha, galera. Ele tá ali ainda? Eu não sei. Eu não sei se ele tá ali ainda, hein? Tá sim. Caraca, mas ele tá tirando. Nossa, mas. Oxi. O cara tá tirando de 12, tá dando dano pro caramba. Eu vou tirar de 12 também, que eu sou maluco, maluco, maluco. Não sei, mano, não sei. Tô com medo coruja, mano. Tô com medo coruja. Não tô vendo mais ninguém ali do hype. Hum. Tem alguém ali, ó, ó. Tem alguém por ali, hein? Olha ah, lá, lá, lá. Mano, tá todo mundo focando aqui, velho. Ai, não sei se isso dá muito dano. Não sei se isso dá muito dano. Deixa eu ver. Uh, dá meios. 16, 8, 4. Hum, dá bastante dano essa Alp, hein? Nossa senhora. O cara tá de Alp também. Nossa, o problema dessa Alp é a munição, né? Eu tô gastando qual munição? Dá meio rifle rounds. Nossa, mas a munição não gasta é infinito. Então a gente vai usar aqui e aproveitar. Filho da mãe. Cadê o Wipe nesse negócio? Tô com medo agora do Wipe. Tô com medo do hype, galera. Derim aqui coxinhas, entendeu? E mata eu. Mano, cadê o pessoal? Eu não tô vendo mais ninguém. Coruja sumiu. hype sumiu. Cadê todo mundo? Ai, ferrou. Calma, deixa eu ir pra cá. Mano, o pessoal tudo sumiu. O Homem de Ferro até agora eu não vi. Nossa, gente, cadê o pessoal? Eu não sei pra onde eu vou. Que lado que eu for, eu vou morrer. Já sei, eu vou aqui pra cima aqui, ó. E ver o hype. Deixa eu ver se eu wipe... Não! Não, não, não! Nossa, mas como que esses caras estão acertando? Eu, beleza, tô lutando contra. Eu acho que é coruja. Aí ferrou. Nossa, eu vou morrer. Nossa, coruja caiu. Hum, filha da mãe correu. Cruz correu. Filha da mãe. Galera, eu tô com medo, tô com medo. Coruja é bom nas armas. Paulinho eliminou ali o, o Kiki. Ai, meu Deus. Não sei o que eu faço, gente. Não sei o que eu faço. Cor Correu ali. Uh! Tô com medo, tô com medo. É, o Kiki foi eliminado. Thor foi eliminado aqui da partida. O oh, Corujinha tá ali, ó. Ai, corajinha Ui, filha da mãe Mano, eu não sei onde tá o Wipe Cadê o Wipe? O wipe e o Paulinho Paulinho e Wipe eu não sei onde eles estão, hein O Wipe, ele tava por aqui Ele evaporou O Wipe tava por aqui Ele evaporou, mano Ah, ali, ó Ai, ai, ai. Cair aqui, calma. Toma já hype. Mãe, a gente tá tudo camp aqui nesse negócio, cara. Meu Deus. Calma, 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 calma. Tô com medo do corujinha também, tô com medo do corujinha, galera. Vocês são tinha o quê? Comenta aí. Comenta aí, quem vocês são. E eu acho que o corujinha vai tentar com hype agora. E eu acho que o coruja vai tentar com hype e a gente vai aproveitar e pegar restinho. Porque é estratégia, né, gente? É estratégia. Então, é isso. Ó. Coruja tá ali. ai não sei onde tá mais. Eu não quero sair do meu posto, mano. Eu não quero sair do meu posto. Ah, o hype tá ali, ó. Beleza, coruja está por aqui. Onde coruja está? Hum. Vai corujar, cara aí. meu deus não filho da mãe mano me matou caraca de nossa velho eu não sei como que eu não matei ele lagou muito o jogo aqui agora meu deus do céu mano se o jogo não tivesse lagado eu tinha matado o coruja se o jogo não tivesse lagado eu tinha matado o coruja mano Ai, que raiva, galera, que raiva. Foi quase, foi quase, mano. A gente jogou bem, ficou no terceiro lugar aqui, pelo menos a gente não foi o primeiro a morrer, beleza? Enfim, mano. Ai, eu tô bastante triste, velho. Eu tô bastante triste. Infelizmente, gente, a gente perdeu, mano Sim, eu tô um pouco triste, mas A vida é feita assim, de altos e baixos, mano Uma hora a gente ganha, uma hora a gente perde E é assim que funciona Aqui o joguinho, beleza? O, uh, mano, pra vocês verem a visão de todo mundo O canal vai estar na descrição, então passa lá Pra você ver a visão de todo mundo, que vai estar tá Super legal mesmo, infelizmente Capitão Marvel não levou essa Então para vocês descobrirem quem ganhou Passa no canal aí, beleza? E enfim, gente, até amanhã, às duas e tarde Que eu posso dois vídeos para dia, pra você que não sabe disso Se inscreve no canal e ativa o sininho porque assim você vai receber notificação quando sair vídeo novo aqui no meu canal, beleza? A gente tem várias séries, a gente tem Ultimato, a gente tem Ben 10, então passa lá que estão séries super legais. E é isso, gente. Até amanhã. Valeu, falou e foi, Tchau!